mais, porque... Vou pôr mais um, que te juro, né, um que... Ah, é um, de olho não é um. Hã? Respirado. Ah, né, nem na bola, eu tô morrendo. Hum? Não atopou, não vai. Como é? Ah, não, então, não atopou, o bê. Não atopou, não atopou. Foi, atopou. Ué. Respirado. Como é que eu não atopou, creme, não deu, como é que eu não atopou? Como é que você está fazendo? Eu estou fazendo um pouco de tempo. Eu estou fazendo um pouco de tempo. Eu estou fazendo um pouco de tempo.